Al hablar de las familias, muchas veces me viene a la cabeza la imagen de un tesoro. El ritmo de la vida actual, el estrés, la presión del trabajo y también la poca atención de las instituciones puede poner a las familias en peligro. No es suficiente hablar de su importancia. Es necesario promover medidas concretas y desarrollar su papel en la sociedad con una buena política familiar. Pidamos para que las grandes opciones económicas y políticas protejan a la familia como el tesoro de la humanidad. ¿Usted ha hecho referencia a este domingo en familia? ¿A perder tiempo? Este es un punto crítico. Un punto que nos permite discernir, valorar la calidad humana del sistema económico en el que nos encontramos. Y dentro de este ámbito se sitúa también la cuestión del domingo laboral, que no interesa solo a los creyentes, sino que interesa a todos, como elección ética. ¿Es este espacio de la gratuidad lo que estamos perdiendo? La pregunta es, ¿a qué cosa queremos dar prioridad? El domingo libre del trabajo excepto los servicios necesarios significa que la prioridad no la tiene lo económico sino lo humano, lo gratuito, las relaciones no comerciales sino familiares, amistosas. Y para los creyentes la relación con Dios y con la comunidad. Quizá ha llegado la hora de preguntarnos si trabajar el domingo constituye una verdadera libertad. El Papa. Ele está numa campanha mundial para proibir, acabar com o trabalho aos domingos. E não é só para supermercado, não. Isso é geral. Então, seja, devido ao quê? É por causa de dinheiro, por causa de lucro? Não. É para valorizar a família. Perde tempo com os tuoi bambini? Estamos perdendo esta chance, esta saggezza de jogar com os nossos bambini. La situazione economica ci spinge a questo, a perdere questo. Per favore, perdere il tempo con i nostri bambini. La domenica, lei ha fatto riferimento, questa domenica di famiglia, a perdere il tempo. Quando se lê Apocalipse capítulo 13, versos 16 e 17, quando ali fala sobre a marca ou o sinal da besta, em outras palavras, está falando decreto dominical. Por quê? Porque a Bíblia ela não é como um jornal que se lê e logo se entende. Ela é profética, ela é espiritual. Ela é para aqueles que querem realmente
buscar a salvação e tem que cavar fundo nas profecias. A marca da besta, nós vamos entender quando nós lermos a outra parte da Bíblia. Quando você lê em Ezequiel, capítulo 20, verso 12, lá fala que a marca de Deus, ou seja, o selo do Deus vivo, o sinal de Deus, é o sábado. Se o selo de Deus é o sábado, a pessoa guardando um sábado vai ser batizado, vai ser selado com o Espírito Santo, vai receber a bênção de Deus, guardando os mandamentos de Deus e tendo a fé em Cristo. Se o sábado é o selo do Deus vivo, irmão, o selo da besta é oposto ao selo de Deus. O verdadeiro sábado, como a Bíblia afirma, é o selo de Deus, é o sinal de Deus. E o falso sábado, que é o domingo, quando sair o decreto dominical, é o selo da besta, porque é ao contrário do selo de Deus. Portanto, meu amado, quando nós lemos Apocalipse 13, 16, 17, ali está afirmando sobre a marca da besta. E agora, nós temos que entender o que é a marca da besta. Ali não diz que é microchip, mesmo assim muitos que não entendem as profecias, não entendem sobre as últimas profecias, afirma com toda certeza que é microchip, porque pessoas que não têm o dom de profecia, mas para aqueles que Deus deu o dom de profecia, eles entendem claramente que o selo da besta é oposto ao selo de Deus, que é o domingo, é o falso sábado no tempo do decreto dominical. E a questão que nós não vamos poder nem comprar e nem vender é porque quando sair essa lei dominical, esse decreto dominical, vai ser proibido nós descansar no santo sábado. Se nós temos uma loja, por exemplo, vai ser fiscalizada a loja e vai ser proibido nós fechar ela no sábado. Se nós não abrir essa loja de sábado, nós perdemos nossos bens, nós perdemos nossa loja. E vai ser fiscalizado, todos os trabalhos vai ser fiscalizado. Só vai ter emprego somente para aqueles que trabalham no sábado. E nós que guardamos os mandamentos de Deus e tem a fé em Cristo, nós não vamos aceitar esse emprego de trabalhar no sábado, pisar o santo mandamento de Deus. É aí que nós vamos ficar sem poder comprar nem vender, porque nós não vamos, sem emprego não há dinheiro, sem dinheiro não há poder comprar nada e nem vender nada. É aí que se cumpre exatamente, só vai poder comprar e vender aquele que tem a marca da besta, que é o decreto dominical. Para os que guardam o domingo, todos os empregos, eles podem trabalhar qualquer emprego, mas para o que guardar o sábado, não vai ter emprego para os guardadores do sábado. É aí que se cumpre a profecia. Nós vemos, meu amado, também, que o sistema da besta é aquele sistema lá que profetizado, Daniel 7, verso 25, cuidará em mudar os tempos e a lei. É como você assiste nossos vídeos aí, no canal Profecias Finais, que mudou os calendários, mudou os tempos, colocou o domingo para ocupar o sábado nos calendários. E muda a lei. A lei, qual é a lei que ele muda? O sistema da besta. Deus manda guardar o sábado, eles vão botar no poder legislativo para todos os países do mundo guardar o domingo. É isso que é a marca da besta. Isso está se cumprindo. Daniel capítulo 7 e o verso 25. Daniel é um livro profético de profecia que se une com o Apocalipse. Então Daniel 7, verso 25, se une com o Apocalipse capítulo 13 e o verso 16 e 17. O sistema da besta dominando o mundo. Então, meu amado, com toda certeza, quando você lê na Bíblia, Apocalipse capítulo 16, 17, ali, sinal da besta, significa assim, decreto dominical. É ali, na profecia, é ali que está falando o decreto dominical. Profeticamente. Se você procurar de Gênesis Apocalipse, a palavra decreto dominical, você não vai encontrar.
Assim também a palavra microchip você não vai encontrar. Mesmo assim, sem ser a marca da besta, milhares de pessoas estão dizendo que o microchip é o sinal da besta, enquanto não é. O que é a marca da besta é o decreto dominical. Que Deus abençoe você. Continue assistindo nossos vídeos. E muito obrigado. Que Deus o abençoe. Amém.